Meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês esse sapatinho aqui, meninas. Ele já tem aqui no canal num tamanho de 9 centímetros. Esse aqui que eu fiz, ele tem 10 centímetros. A mamãe escolheu um pouquinho maior pra poder usar mais pra frente no bebê. O bebê ainda não nasceu, então não tem como eu dizer pra você. Serve de tantos a tantos meses. Eu sempre digo que de 0 a 9, serve de 0 a 3 meses. Com 10 centímetros, eu já não digo, porque isso vai variar de bebês para bebês. Como o bebê ainda não nasceu e a mamãe quer usar mais para frente, ela escolheu com 10 centímetros. Bom, meninas, a receita desse de 10 centímetros não mudou muita coisa do de 9. Então, por isso eu vou estar usando partes do vídeo lá do de 9 centímetros. Porque daí eu não achei, assim, necessidade de eu estar gravando ele desde o começo, todos os detalhes. Então, eu peguei o que eu mudei, eu vou gravar pra vocês. E o que não mudou vai continuar o mesmo, tá ok? Então, vamos lá pro material. O que que eu usei aqui? Usei linhas 100% algodão. Tá? Eu vou estar usando duas linhas no caso, né? Aqui eu fiz no branco, a tex do branco é 295 e esse vermelho bordô eu só tenho ela na tex de 145. Então, eu vou estar usando dois fios, tá? Ó, dois fios do vermelho bordô, porque ele é mais fino. E vou estar usando um do branco, tá certo, meninas? Palmilhinhas, esse palmilhinhas aqui é do recebido da Karina. Aqui na descrição do vídeo tem o contato da Karina, mas caso você não queira comprar, não tenha condições ainda, eu vou estar deixando aparecer aqui em cima o vídeo onde eu ensino como eu fazia as minhas palmilhinhas. Agulha 1,75, tesoura, vamos estar precisando de elástico. Eu tenho esse elástico na cor preta e na cor branca, mas eu não achei o meu elásticozinho branco, tá? Então, eu vou estar usando preto. Aqueles elásticozinhos colocando em roupa de bebê, essas coisas. Misturinha para moldar o sapatinho. Essa misturinha serve para moldar o sapatinho e não para endurecer. Essa minha aqui não contém um álcool, então não é necessário você estar colocando álcool. Vai estar aparecendo aqui em cima, é só você clicar para estar fazendo. Eu usei a cola Tech Bond para estar colando aqui os acabamentos, né? Essa parte de trás e o símbolo da Adidas. E as minhas etiquetinhas da Clix Etiquetas. Tá vendo, meninas? Eu não colei ela dessa vez no calcanhar. Eu colei aqui na palmilhinha. Por que eu não colei no calcanhar? Porque senão... Ai, saúde! Obrigado! Porque aqui no calcanhar não dá, porque ele ficou... enrugadinho devido ao elástico que eu coloquei aqui dentro, ó, o lastex, pra tá segurando no pezinho do bebê. Como aqui a parte da frente ele não tem um aperto legal, eu coloquei aqui nessa parte aqui, tá? Então, eu colei aqui com cola de silicone, tá? Minhas etiquetinhas. E onde tá essas etiquetinhas? É da Clix Etiqueta, tem um cupomzinho, só você olhar aqui na descrição do vídeo. Então, meninas, é isso. Eu estou apaixonada, eu tô encantada com esse sapatinho. Vou falar bem a verdade pra vocês. Depois que eu fiz, nem eu acreditei que foi eu que fiz. E etaca, eu já ia esquecendo. E agulha de tapeçaria, agulha da bundona. Achei a minha agulha, estava dentro do meu caderno. Então, é isso. Bora trabalhar. Chega de conversar. Então, vamos lá, meninas. Já estou aqui com a solinha pronta de 9 centímetros, tá? O vídeo da solinha vai estar aparecendo aqui em cima. Só você clicar e fazer a solinha. Se você já sabe, joinha, belezinha. Então, vamos lá. Aqui, meninas, eu já subi essa base aqui do sapatinho, certo? Então, o que que eu fiz aqui? Uma carreira de ponto baixo relevo... E subi mais 3 em ponto baixos, para totalizar 4, contando com a carreira de ponto baixo relevo, tá certo? Yara, eu não sei fazer esse ponto baixo relevo. Bom, meninas, eu vou deixar aparecendo aqui em cima os pontos básicos. Esses pontos básicos, uns pontos bem básicos mesmo pro crochê, mas vou estar deixando aparecer aqui em cima, e aí você... Corre lá, assista primeiro, para depois você vir aqui começar a entender como que se faz, tá? Se você já sabe fazer, joinha. Tem uma outra opção também, tá? Mas eu gosto de fazer o ponto baixo relevo agora. Mas antes eu fazia pegando a laçadinha de cima da solinha. Esse aqui é a parte do avesso e eu vinha e pegava essa laçadinha aqui do sapatinho, quer ver? Tá vendo aqui, ó? Aqui é o ponto baixo e aí tem duas laçadinhas. Então, eu pegava a laçadinha de cima e subia as 4 carreiras. Pode fazer isso? Pode fazer isso tranquilamente. Então, depois de você ter feito isso, nós vamos fazer essa parte da frente aqui, ó. Pra quem já fez o Adidas, né, o Adidas que eu tenho aqui no canal, vai tirar de letra. Pra quem já trabalhou bastante com ele, vai tirar de letra pra tá fazendo essa frente. Mas vou estar explicando aqui. Essa frentezinha aqui é igual do tênisinho Adidas que eu tenho aqui no canal. Então, vamos lá. Vamos pegar aí os marcadores, uns pedacinhos de linha pra gente tá marcando como vamos começar. Vou pegar aqui e volto pra... Aqui na parte da frente, né, o que aconteceu aqui? Eu já fiz essa parte da frente, né? E aí eu assisti o vídeo de 9 centímetros, aqui eu digo quantidade de ponto para você tá podendo fazer a parte da frente. Na hora de marcação vai ser praticamente a mesma coisa. A única diferença é que lá para você encontrar aqui para marcar o 14, na de 9 centímetros você tem que contar 21. Já nessa daqui, você vai contar 23. Aonde você começa aqui, ó, você faz a correntinha, né, que equivale a um ponto baixo, tá certo? Você vai contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, até 23, e aí você vai marcar. Por quê? Pra poder fazer essa parte da frente. Se você marca igual eu, você localiza por aqui, né, os 5 pontos altos, e aí vem no do meio, e vai subindo, subindo, e conta aqui, marca, conta 14 pra cá e 14 pra cá, pra tá fazendo essa parte da frente. É igualzinho do Adidas, que já tem aqui no canal, é a mesma coisa essa parte da frente aqui. Então, por isso eu vou deixar o vídeo aqui mostrando pra vocês. A única diferença é que na solinha de 9 centímetros, lá você contou 21 pra poder localizar daqui de trás, né? Para localizar essa frente, aqui você vai contar 23, tá? 23 aqui e 23 aqui, marcar e marcar. E aí, vamos fazer a parte da frente, tá certo? Meninas, pronto, já tô aqui com a laçadinha. Ó, eu vou começar pegando essa... Aqui, pegando a laçadinha de dentro, tá? Porque eu vou deixar a laçadinha de fora... E vou tá fazendo só na laçadinha de dentro, essa parte da frente, inclusive até aqui a parte de trás. Eu vou precisar dessa laçadinha pra poder costurar essas tiras aqui, tá? De crochê. Então, eu vou precisar das tirinhas pro lado de fora pra tá costurando. E no final, depois, quando terminar, nós vamos passar a carreirinha aqui de ponto baixíssimo, só pra poder dar um acabamento legal. Então, aqui eu vou pegar... Vou iniciar com 3 correntinhas. Com 3 correntinhas, ó. 1, 2, 3 correntinhas equivale a um ponto alto. Vou laçar aqui na agulha e vou pegar vou pegar assim, vou fazer a diminuição de pontos altos, tá? Ó. Essa parte da frente vamos trabalhar aqui nessa primeira carreira, um ponto alto, uma diminuição, um ponto alto, uma diminuição. Tá? Então, já tô até escondendo a linha aqui, no próximo, um ponto alto. Próximo, outra diminuição. Próximo, um ponto alto. No próximo, uma diminuição. E você vai fazendo até chegar lá no final, tá? Um ponto alto, uma diminuição. Um ponto alto, uma diminuição. Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, cheguei até aqui no final, já vou tirar aqui essa marcação também, né? Então, agora, vamos virar o trabalho com uma linha para fora e iremos voltar fazendo o quê? Ponto baixos, tá? Aqui, ó, ponto sobre ponto, não fiz nenhuma diminuição aqui nessa lateral, não. Ponto sobre ponto aqui, voltando de ponto baixos, tá? Vou fazer aqui até no final lá, em cima daquelas 3 correntinhas, também vou fazer um ponto baixo. Prontinho, cheguei até aqui no final, fiz os pontos baixos. Vou voltar com a linha para o lado de fora, tá? E vou fazer aqui. Nesse primeiro, eu vou fazer aqui um ponto baixo e duas correntinhas, que pra mim já equivale a um ponto alto, tá ok? Então, agora vamos já trabalhar aquela carreira que a gente pega uma laçadinha aqui embaixo pra virar aquela ruguinha, tá? É, não sei até agora o nome desse ponto, então eu vou chamar ele de ponto Yarinha. Brincadeira. Então, aqui eu fiz um ponto baixo e duas correntinhas, equivale a um ponto alto. E aqui no próximo vou fazer o quê? Uma diminuição, tá? Uma diminuição. No próximo aqui, laçada na agulha e vamos descer agora para tá pegando lá embaixo. Então, aqui é a casinha onde iríamos... Vai, foco, sai, bebê. Onde iríamos estar introduzindo para fazer o ponto, mas não, nós vamos descer na direção dele, que é em cima desse ponto alto. Vamos ver se eu consigo tirar o foco. Que é em cima aqui, ó. Aqui é o buraquinho. Vamos descer, que esse aqui é o ponto alto que tá na direção dele. Vamos passar a laçada por trás dele, ó, por trás dele. Tá vendo? Vou pegar a linha aqui, vou puxar, vai ficar três perninhas. Então, vou dar uma laçada, puxar uma aqui, a próxima puxa a outra e ficam duas e puxa, tá? Aí, ele já ficou a primeira. No próximo aqui, uma diminuição. Laçada aqui na agulha, que já vai ser a curvinha. Então, vai ser assim. Começamos com um ponto alto. Uma diminuição, uma curvinha. A partir de agora, vai ser uma diminuição e uma ruguinha, tá certo? Então, aqui, novamente, aqui está o buraquinho onde iríamos entrar. Vamos descer na direção dele e vamos pegar aqui o ponto alto. Então, laçada aqui, laça 1, 2 aqui e 3, certo? Agora, aqui, uma diminuição. Laçada na agulha. Vem aqui onde iria fazer. Desce. Pega aqui, ó. Uma, duas, três. Laçada, quer dizer, aqui uma diminuição. Gente... Yara, eu não quero fazer essa ruguinha. Pode fazer, então, sem as ruguinhas. Vai ficar igual à frente do tênis Leonardo ou do tênis Leopoldo, tá? Então, aqui na próxima ruguinha. Vem aqui, desce, pega aqui. E faz assim. Laçada na agulha, a diminuição... Vem aqui, desce, pega, laçada, puxa. E aqui no final vai ser uma diminuição e um ponto alto. Porque aqui no final vai ficar igual lá do começo. Então, aqui já fiz o ponto alto, certo? Então, ela vai ficar com 1, 2, 3, 4, 5 ruguinhas, tá ok? Aqui eu viro o trabalho com a linha para o lado de fora e volto fazendo ponto baixos aqui, ó. Ponto sobre ponto, tá ok? Então, eu vou fazer o meu aqui, quando chegar no final eu volto pra continuar. Prontinho, meninas, já cheguei aqui no final, tá? Ó, viro o trabalho com a linha para fora. Aqui eu vou fazer o seguinte, vou fazer um ponto baixo e uma correntinha, tá? Laçada aqui na agulha. E vou fazer assim, ó. Aqui, todas as últimas laçadas, eu não vou tirar mais da agulha, tá? Pra poder fazer o acabamento, ó. Então, eu vou dar aqui, laçada aqui na agulha, vem aqui, vou fazer... Ó, só vou tirar a primeira aqui, ó. E vou deixar, tá? Aqui no próximo é da ruguinha. Então, nós vamos pegar aqui, laçada na agulha, vem aqui, puxa. Pode fazer assim, uma... duas e deixar, tá? A última laçada nós não vamos tirar da agulha. Então, ó, vem aqui, faz isso aqui, ó, tira, vem, pega aqui da ruguinha, porque é o próximo aqui, ó, uma, né, e tira as outras duas. Vai ficar aqui a outra laçada. No próximo, tira aqui os dois, vem aqui, pego aqui já é o da ruguinha, tiro um e tiro aqui o dois. Aqui o próximo, tira dois, ó, tá ficando tudo aqui, ó, tá vendo, ó? Vem aqui, pega aqui, tira um, tira os dois, deixa aqui. Próximo aqui, ó, vai amontoando tudo mesmo assim, tá? Vai ficar assim, por enquanto. Vem aqui na laçadinha. Aqui, tira os dois. E aqui, vamos estar fazendo duas vezes, tá? Igual fizemos aqui do outro lado. Então, aqui, ó, vem aqui, tira os dois, vem aqui no próximo, também, e tira aqui os dois. Agora, meninas, ficou todos aqui na agulha. O que vai fazer? Cuidadosamente, tá? Porque se você deixar escapar, você tem que fazer tudo de novo essa carreira. Você vai dar uma laçada aqui, ó. E vai vir, vai tirar tudo, tá? Vai tirar todos daqui da agulha. Ó. É que eu tô olhando pra câmera, não dá. Mas vou olhar, vou fazer aqui o meu, ó. Tô tirando todos. Assim, tá vendo? Saiu aqui do outro lado. E agora, eu vou fazer o quê aqui, ó? Eu venho aqui e faço isso aqui, ó. Como se fosse fazer uma correntinha, mas aperto bem e faço isso aqui e aperto bem, ó. Tá vendo? Aí, eu venho aqui no lado, aqui, ó, eu modifiquei. Do Adidas pra esse, eu modifiquei essa partezinha aqui, que de tanto eu fazer, eu achei, assim, melhorzinho, tá? Eu venho aqui do ladinho, ó, introduzo aqui dentro daquele ponto que fizemos aqui do último, no meio dele, o meu ficou apertadinho, mas é normal. E faço aqui um ponto baixíssimo, tá? Só pra dar uma segurança a mais. E o que eu faço? Eu corto... E puxo aqui, ó. Aí, eu sempre faço assim. Vou mostrar tudinho detalhado como eu faço o meu, tá? Se você já se adaptou um jeitinho melhor aí pra fazer essa parte do Adidas, beleza, ó. Aí, eu venho aqui no mesmo lugar onde eu fiz o ponto baixíssimo, puxo ele aqui pra baixo. Aí, eu arremato ele aqui nessas laterais, tá? Aqui nessas laterais mesmo, aqui do sapatinho, né? Eu arremato ele assim, ó. E não solto até hoje. E aí, quando eu tô fazendo o resto aqui, eu já vou esconder nessa agulha aqui, tá ok? Então, agora, aí vai ficar assim, ó. O meu fica assim, ó. Ó. Fica desse jeitinho aqui, tá? Agora, nós já vamos trabalhar com a parte da cor. Aí, você vai fazer da cor que você quiser. Ainda bem que foi no vermelho bordô, que se fosse no preto, não ia enxergar muito, tá? Então, pega aí a linha da cor que você for fazer e vamos iniciar a parte agora. Então, vamos lá, meninas. Esse aqui, né? No vídeo lá no 9 centímetros, eu usei 2 fios, porque a Tex era menor. A Tex era de 145. Agora, aqui, eu vou estar usando 1 fio, porque eu já achei a linha de Tex de 295, tá ok? Então, por isso que eu estou usando 1 fio aqui, e o tamanho vai continuar aqui de 10 centímetros. Porque eu sempre falo, usar 2 fios se a Tex for menor que 295. Então, eu vou localizar aqui onde eu subi, onde eu sempre iniciava com uma correntinha, que equivale a um ponto baixo. Eu vou caçar aqui. Lembrando, meninas, iremos pegar somente a laçadinha de dentro, tá? Porque vamos precisar da laçadinha de fora para tá fazendo o quê? Para tá costurando aquelas tirinhas como se fosse elástico. Então, eu faço aqui uma correntinha que equivale já a um ponto baixo. E vou fazer uma sequência de 20 pontos baixos. Então, já tenho 1, 2, 3. E aqui eu já tô escondendo as minhas linhas, né? 4. Vou fazer aqui os 20 pontos baixos, pegando somente a laçadinha pro lado de dentro. Prontinho, meninas. Fiz aqui os 20 pontos baixos. Diferença do de 9 pro de 10. 9 termina com 70 pontos a solinha. 10 termina com 74 pontos. Então, de uma só linha para outra, aumentaram 4 pontos. Como o sapatinho sempre fazemos metade para cá, então iremos aumentar 2 pontos para cá e 2 pontos para cá. 2 pontos para lá e 2 pontos para cá. Então, eu procurei distribuir esses pontos aqui nessa parte da lateral do sapatinho. Aqui na parte da frente continuou a mesma quantidade. Então, eu distribuí 2 pontos para cá e 2 para cá na lateral do sapatinho. Eu sempre dou essa dica e a maioria das vezes, graças a Deus, dá certo nos sapatinhos, em alguns sapatinhos. Depois que eu fiz os 20 pontos baixos, eu vou fazer agora o que aqui? Um meio ponto alto, né? Um meio ponto alto. Uma diminuição. Tudo pegando somente a laçadinha, né, de dentro. Uma diminuição, tá? Agora eu vou fazer um meio ponto alto, ó, pegando aqui, ó, essa laçadinha daqui da onde inicia para fazer a parte da frente. Um meio ponto alto, tá ok? E aqui vou distribuir num total, assim, de 13 pontos baixos, tá, meninas? Ó, vou fazer aqui e volto para mostrar para vocês. Então, aqui vocês vão fazendo. Se ficar feio, não tem problema, porque aquela parte do crochê que é como se fosse o elástico, ela vai tampar essa parte aqui da frente. Então, eu vou distribuir aqui 13 pontos baixos e volto pra gente continuar. Tio, meninas, ó, distribuí aqui os 13 pontos baixos, então ele ficou assim, né? Fica um pequenininho, mais compridinho, mas foi o jeito que eu faço aqui nessa parte da frente. Agora aqui eu vou voltar fazendo aqui, ó, um meio ponto alto aqui nessa laçadinha das partes brancas, um meio ponto alto, próximo, uma diminuição de pontos altos, um meio ponto alto aqui novamente, e sigo aqui fazendo 20 pontos baixos, tá ok? Então, eu vou fazer os meus 20 pontos baixos, fechar com o ponto baixíssimo dentro daquela primeira correntinha que subimos, e volto pra gente continuar. Prontinho aqui, meninas, ó, fechei com ponto baixíssimo dentro daquela primeira correntinha. Vou fazer uma correntinha novamente, essa correntinha já equivale como se fosse a um ponto baixo. E agora, eu vou seguir fazendo 21 pontos baixos, então, já tenho 1, 2, 3, 4, 5, vou fazer os 21 aqui e volto. Feito aqui os 21 pontos baixos, iremos pular 2 casinhas, que significa a laçadinha do aumento e a laçadinha aqui daquele meio ponto alto, certo? Vamos pular essas 2 casinhas laçada na agulha e vamos fazer aqui uma sequência de 13 pontos altos. Esses 13 pontos altos serão feitos em cima dos 13 pontos baixos, tá ok? Então, eu vou fazer aqui, ó, os meus 13 pontos altos, tá? E volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, fiz aqui os 13 pontos altos, tá? Agora, eu vou fazer o que aqui? Vou pular 2 casinhas, ó, a casinha do meio ponto alto, a casinha do alto daquela diminuição, né? E vou vir no próximo aqui e vou fazer uma sequência de 21 pontos baixos, tá? Vou fazer aqui os meus 21 pontos baixos e volto pra gente continuar. Vou fechar com o ponto baixíssimo dentro daquela correntinha lá que fizemos pra iniciar, tá ok? Prontinho, meninas, feito aqui os 21 pontos baixos. Fechei com um ponto baixíssimo dentro da primeira correntinha. Agora, eu vou fazer uma correntinha que equivale a um ponto baixo. E vou fazer uma sequência de 21 pontos baixos. Então, já tem 1, 2, 3, 4, 5. Vou fazer os 21 pontos baixos e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui os 21 pontos baixos. Agora, aqui eu vou fazer uma diminuição de ponto alto, tá? Ó, uma diminuição de ponto alto. Faço uma sequência agora de 9 pontos altos, tá? 1, 2, 3. Vou fazer aqui o meu e volto. Pronto, meninas, uma sequência de 9 pontos altos. Agora, eu vou fazer o quê? Uma diminuição de pontos altos novamente, igual do outro lado. Uma diminuição de ponto alto. E desço aqui já na próxima casinha, ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Vou fazer um total de 21 pontos baixos. Pronto, meninas, fiz os 21 pontos baixos, fechei com ponto baixíssimo dentro da primeira correntinha. E agora, vamos iniciar fazendo 3 correntinhas, que equivale a 1 ponto alto. Então, eu tenho 1, fazer 2, fazer 6, tá? 3, 4, 5, 6 pontos altos. Depois que você fez 6 pontos altos, vai fazer um meio ponto alto e uma sequência de 12 pontos baixos. Eu vou fazer os meus 12 pontos baixos e volto pra gente continuar. 12 pontos baixos. Agora, vamos pular 2 casinhas e fazer 11 pontos altos. Então, eu vou pular aqui, ó, laçada, já vou contar aqui, ó. Pula 1, 2, e aqui no próximo, que praticamente é em cima da diminuição da carreira de baixo, eu vou fazer um ponto alto, e agora eu faço uma sequência de 11 pontos altos, tá? Eu vou fazer o meu aqui e volto pra mostrar pra vocês. Prontinho, meninas, feito aqui os 11 pontos altos, o último foi em cima da diminuição, agora eu vou pular 1, 2... Ó, 1, 2, no próximo, eu já volto aqui fazendo ponto baixo. Então, 1, 2, 3, 4, vai fazer 12 pontos baixos. Pronto, feito os 12 pontos baixos, agora eu vou fazer um meio ponto alto. E uma sequência de 6 pontos altos. Vou fechar com ponto baixíssimo, quando eu fizer aqui, na terceira correntinha daquelas 3 que fizemos. Ó, 1, 2, 3, fecho aqui com ponto baixíssimo dentro dela, tá? Ó, fechei com ponto baixíssimo. A próxima carreira, vamos iniciar também com 3 correntinhas, 1, 2, 3... Vou fazer uma sequência de 5 pontos altos. Então, já tenho 1 aqui no próximo. 2, 3, 4 e 5. Agora, faço um meio ponto alto. E vou fazer uma sequência agora de 37 pontos baixos. Você vai passando os pontos baixos tudo aqui. Chegando aqui, você não vai na parte da frente, onde nos cantinhos sempre pula. Você não vai pular nada. Você vai passando ponto sobre ponto até atingir 37 pontos baixos. Aí eu volto. Pronto, meninas. Fiz aqui os 37 pontos baixos. Agora, eu vou fazer aqui um meio ponto alto. Uma sequência de 5 pontos altos. Tá? E aí, eu já vou arrematar. Bom, o arremate, eu já mostro sempre nos sapatinhos. E aqui vai ser a mesma coisa do arremate lá de 9 centímetros, tá? Então, eu vou arrematar o meu aqui e volto pra gente continuar. Meninas, arrematei. Agora, vamos fazer aqui as 3 carreiras aqui da parte dessa frente aqui. Então, ó, nós vamos fazer uma sequência de 13 pontos baixos. Sabemos que aqui temos 11 pontos altos. Então, você localiza aí, ó, o primeiro ponto alto. E aí, você vem pra uma casinha pro lado. Tá certo, ó? Aqui está. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Não sei, que esse celular é uma coisa mesmo. Tem hora que some o foco, aparece. Aqui é o primeiro ponto alto, porque aqui sabemos que temos 11 pontos altos. Então, aqui é o primeiro. Aqui é em cima. Vamos vir para o lado. E aí, você vai passar. Aqui eu inicio com 2 correntinhas, tá? Que equivale a 1 ponto baixo. e vou fazer uma sequência de 13 pontos baixos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou fazer os 13 aqui e volto. Prontinho, fiz os 13 pontos baixos. Se você ver, você vai ver que também passou uma casinha aqui depois do último, ó, último ponto alto, aí veio para mais um pro lado. 13. Vira o trabalho com a linha para fora e volta fazendo aqui ponto baixo, ponto sobre ponto. Então, vou fazer mais 13 pontos baixos aqui, ó. Ponto sobre ponto. Vou fazer o meu aqui e volto para continuar. Pronto, cheguei no final. Agora, eu vou virar o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto sobre ponto também. Vou fazer mais 13 pontos altos. Então, ponto baixos, perdão. Então, aqui são 3 carreiras, né? Já fiz 1, 2, essa é a última carreira. Vou fazer aqui, quando chegar no final, eu volto. Pronto, meninas, cheguei aqui no final, tá? Então, agora aqui, ó, eu vou descer fazendo ponto baixíssimo, tá? Vou descer aqui, ó, já por aqui mesmo eu já desço, ó, eu faço aqui. Isso aqui é meio de rumo, tá, meninas? Vocês que tem que dar uma olhada aí, ó. Aqui... E aí, eu vou fazendo ponto baixíssimos aqui, tá? Ó. Até quando eu chegar lá naquele rumo dos 5 pontos altos aqui na parte do calcanhar, tá? Eu já tô chegando aqui praticamente, que tá sendo bem rapidinho fazendo aqui o ponto baixíssimos. Então, acho que já cheguei aqui ao meio ponto alto, ponto baixíssimo em cima dele. E aqui, ó, é os 5 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, em cima deles, eu vou fazer ponto baixo. Então, no total aqui tem que ser 10 pontos baixos, tá? Eu já fiz 3, 4, vou fazer o meu aqui e volto. Fiz aqui os 10 pontos baixos. Agora, aqui, ó, já é o meio ponto alto. Então, já desço aqui fazendo um ponto baixíssimo, né? Um ponto baixíssimo, ponto baixíssimo, ponto baixíssimo. Vou fazer até chegar aqui, tá? Bem aqui. Pronto, cheguei aqui. Aí, agora aqui, ó, eu vou subir fazendo ponto baixíssimo aqui também nessa lateral, né? Ó, aqui. Entro aqui na primeira laçadinha. Do primeiro ponto alto. Vou fazer uma correntinha. No próximo aqui, eu venho fazendo ponto baixos, ó. Tá? Ó. Fazendo ponto baixos. Ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Ó, e aqui nesse último aqui eu não faço ponto baixo. Eu só faço o quê? Corto a linha pra poder arrematar. E aqui eu vou fazer como se fosse... O arremate igual eu fiz do outro, é igual o arremate quando você passa ponta baixíssimo lá no All Star, entendeu? Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Então, é isso, meninas, arrematei o meu, né? É, tá todo aqui tortinho, porque não finalizamos. Agora, meninas, vocês vão ficar com o restante do vídeo de 9 centímetros. Mas você que fizer aí o de 10, posta aqui no grupo, lá no grupo do Facebook... Grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento, posta lá falando, esse aqui é 9, esse é 10 centímetros, pra mim saber. Então, agora aqui, ó, vocês vão ficar com o restante do vídeo, aonde faz essa partezinha de trás, que é a mesma coisa, passando o elástico aqui, que é a mesma coisa, fazendo as tiras daqui da parte da frente, a mesma coisa, a marcação também para costurar é a mesma coisa. Entendeu, meninas? Então, eu fiz o pezinho baseando no de 9 centímetros, deu super certo, por isso que eu vim aqui mostrar pra vocês. Você viu que a diferença foi que eu joguei os 2 pontos aqui, nessa parte aqui da lateral, né, do sapatinho. Tem 2 pontos a mais aqui e 2 pontos a mais aqui. Aqui na parte da frente não modificou. Certo, meninas? Então, um beijão e fiquem todas com Deus. Espero ter ajudado. Até o próximo vídeo. E continua assistindo aí pra você fazer o restante do sapatinho. Tchau, tchau. Ó, meninas, arrematei e ele tá ficando assim, ó. Olha aqui. Ó, barriguinha, né? Porque ainda não terminei de arrumar. Ó. Certo? Agora, vamos fazer essa parte aqui, ó. Já. essa partezinha aqui. Pega a sua linha laçadinha. Vamos localizar aqui, ó. Aqui é onde iniciamos, né? Pra fazer os pontos... Nossa, esse foco eu vou contar o negócio. Não tem nada pra desfocar ele. Então, vamos lá. Tirei o foco, consegui. Aqui é onde iniciamos, né, ó. Pra fazer essa parte de baixo. Caso vocês tenham dúvida de estar localizando aqui, localiza por aqui, ó, onde tá as três correntinhas. Tá aqui, ó. Aqui é o meio, então, né? Ó, então aí você desce aqui nessa parte do meio, vai ser aqui. Aí você vai contar uma, duas laçadinhas e vai introduzir a agulha. Daqui pra cá, ó, ó. Uma, duas laçadinhas, vai pegar essa laçadinha de fora agora que ficou aqui, ó. Vai introduzir essa agulha aqui. E vamos fazer aqui duas correntinhas, ó. Uma, duas. Já vou esconder minha linha. E vou fazer aqui mais três, que tem que totalizar 4, tá? Então, um ponto baixo, aqui, ó. Duas. Opa, deu uma laçada aqui, nada a ver. Nada a ver, Yara. Duas. Três. E 4 aqui, ó. Certo? Aí, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui, ponto baixos. Então, iremos fazer aqui uma sequência de 18 carreiras, tá? Então, eu vou cortar essa linha aqui que eu já tava escondendo. E vou fazer uma sequência aqui de 18 carreiras. Então, uma, duas, né? E vou fazer aqui. Quando eu tiver... Aí, você faz as 18, né? E pode deixar um pedaço pra você tá costurando, pra tá fazendo aquela voltinha da parte de cima, essa voltinha aqui, ó. Corta um pedacinho de linha, tá? E vou fazer o meu e volto. Prontinho, meninas, ó. Fiz aqui as 18 carreiras, já até passei a linha aqui na agulha. Agora eu vou contar aqui, ó, 9 carreiras pra dobrar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou dobrar. Ó, se vocês reparar, já dobrei e ficou naquela... Bem na onde fica aquelas laçadinhas que eu gosto pra costurar aqui, ó. Tá? Então, eu já vou aqui costurar. Acho que a maioria de vocês já sabem, né? Como que eu costuro aqui. Não tem segredo nenhum. Ai. Oh. Aí, eu pego a laçadinha aqui, né? Pego na próxima casinha. E vou costurando isso aqui, assim, ó. Costurar e arrematar e volto pra gente continuar. Então, meninas, eu já vou fazer... Acho que a parte que mais sofre aqui, nesse sapatinho, é pra passar essa carreira de ponto baixíssimo aqui de branco, tá? Então, agora já vamos passar o elástico, porque quando eu fiz esse, eu sofri pra passar o elástico, porque eu já tinha terminado todo o sapatinho. Quando eu terminei, eu olhei pra cara dele e fiquei pensando o que que eu poderia fazer pra poder dar uma segurança no pé do bebê. Era colocar o elástico aqui. Então, agora aqui nós já vamos passar o elástico nele assim, tá? Porque depois pra moldar já vai estar fácil também, tá? É, como ele, você vai moldar praticamente mais a parte da frente, aqui a parte onde coloca aqui o crochê na frente, porque aqui a parte de trás vai ficar enrugadinho mesmo, né? Então, vamos lá. É, a dica que eu vou dar aqui pra vocês... Vocês cortar o elástico sem espichar, sem nada, 12 centímetros, tá? Vou cortar o meu aqui, ó. 12 centímetros. E você vai fazer o que aqui? Passar na agulha aqui, tá? Vou passar o meu aqui e volto pra mostrar. Gente, é muito ruim pra passar esse elástico dentro da agulha. Minha Nossa Senhora! Eu vou dar uma dica aqui pra vocês agora, que eu acabei de inventar. Tá? Pra poder passar. Então, você vai pegar a linha aí, ó. Pega uma linha, passa aqui, ó. A linha dá pra você dar uma lambidinha e ela passar mais fácil, né? Aí, você vai passar uma ponta, vai passar a outra também aqui, ó. Na mesma direção, tá? As duas. Aí, você vai largar ela assim, ó. Aí, você vai passar esse elástico aqui, ó. Aqui dentro. assim, tá vendo? Ah, elástico, que coisa. E vai puxar essa linha aqui, ó. Aí você pode puxar com força. Aí ela passa, tá? Se você tiver dificuldade de passar o elástico na sua agulha. Então, aí passou assim, ó, com facilidade agora. Então, bora lá passar esse elástico no sapatinho. Então, bora lá. Eu comecei por aqui, ó, por esse cantinho aqui, mas você pode começar por onde você quiser pra tá passando esse elástico. Então, eu dobrei ele assim pra facilitar, né, dei uma esgaçada nele aqui. Tá vendo essa última carreira aqui de ponto baixo? Vai ser aqui que iremos passar, tá? Vai passar aqui nessa carreira de ponto baixo, vai passar aqui nesse ponto baixo aqui do calcanhar, tá? Vai descer aqui, passar nessa carreira de ponto baixo por trás. E na mesma direção aqui dessa carreira de ponto baixo, ó, aqui, ó, vai ser, ela vai estar aqui, ó, e nós vamos passar aqui também, nessa parte da frente. Não vamos passar aqui em cima, vai ser aqui, ó. Então, vamos começar. Então, eu passei aqui, ó, já vou localizar, eu passei assim, ó, vou passar dois logo aqui já, assim, ó, no meio do ponto baixo, ó, passar dois, tá vendo, ó, assim, aí eu vou puxar o elástico aqui, ó, você pode puxar tudo, tá? E deixar essa pontinha aqui assim, ó, pode deixar ela aqui assim, e aí vamos passando, ó, vai passar desse jeito aqui. Por isso que é bom a agulha de tapeçaria, porque ela não tem ponta, né? Aí ela já vai entrando bem que certinho dentro dos pontos baixos, ó. Aí você entra uma quantidade que você achar boa, aí você puxa. Se você tiver com medo desse aqui junto, você segura ele na hora de puxar, tá? E vai passando. Eu vou passar aqui, quando eu chegar aqui no calcanhar eu volto. Cheguei bem aqui na direção do calcanhar. Eu vou fazer assim pra subir, eu fiz assim, ó. Vim aqui, tá vendo, ó? Passei aqui, ó. Se você vir, vem bem certinho na direção e para. Aqui é onde começa o ponto alto, baixo. Então, eu vim aqui, entrei nessa laçadinha daqui de baixo. Ó, assim. E comecei passando aqui, ó. Oh, meu Deusinho. Ó. Ele nem aparece, tá, gente? Porque... como ele, na hora que a gente amarra, ele fica todo justinho, aí nem aparece esses pontinhos preto. Eu vou puxar aqui pra mostrar. Aí lá, fica tipo assim, ó, um pontinho preto. Agora eu vou pegar aqui pra mostrar lá. Ele nem aparece, ele fica todo engruviadinho quando, depois que você amarra, ó. Ele une assim, aí ele acaba ficando escondido, tá? Então, eu vou passar aqui e na hora de descer aqui eu faço o mesmo esquema, pra descer aqui e vir aqui, tá? Então, eu vou descer aqui, passar aqui, quando eu tiver bem aqui, ó, eu volto. Pronto, já passei, agora cheguei aqui na parte da frente. Então, eu vou passar o meu, quando eu chegar aqui, eu volto. Prontinho, meninas, passei aqui, ó. Então, já vou até tirar aqui da agulha. E agora, Yara, eu já amarro? Não, você vai pegar a régua, tá? Você vai puxar... tem duas perninhas, ó, eu saí no mesmo lugar daqui, ó, onde eu comecei, eu saí. Então, você vai puxar as duas perninhas até elas atingirem 3 centímetros, tá? Então, essa daqui, deixa eu ver, não vai... você não, ó, esse fiozinho aqui, deixa eu cortar pra ele, não confundir as ideias. O elástico tá bem aqui, cadê? Aqui, ó. Esse fiozinho que fica trançado no elástico. Então, deixa eu ver se esse aqui já tá com 3 centímetros, sem puxar, tá? Ele tem que tá com 3 centímetros sem puxar. Esse aqui já tá ótimo. Agora, eu vou puxar esse aqui, ó. Até ele ficar com o mesmo tamanho do outro. Se um eu já medi e eles ficaram... um já medi com 3, aí você puxa o outro até ficar do mesmo tamanho, ó. Então, ó, esses dois aqui ficou com 3 centímetros cada um sem puxar. Então, agora você pode amarrar. Yara, como que você amarrou? Eu dei um nozinho cego, tá, meninas? Ó, eu dei um nozinho cego assim, ó. Dois nozinhos. Acho que eles não desmancham. E aí, eu cortei, ó. Puxar assim. Vou cortar. E vou fazer o seguinte ainda, ó. Vou cortar ele aqui. E peguei o isqueiro. Deu uma leve queimadinha aqui, gente. Ó, uma leve queimadinha. Só pra esse negocinho aqui não ficar desfiando, tá? Ó. Aí, é fedido, quando você queima fica fedidinho. E aí, você esconde ele aqui no meio, aqui dentro dos pontos mesmo. Você pode pegar a agulha de crochê e ir puxando ele aqui, né? É bem delicado pra tá escondendo, tá certo? Tá, meninas, ó, puxei o meu e escondi ele aqui, ó, entre os pontos, tá? Então, aqui eu vou dar uma ajeitadinha só pra tá mostrando pra vocês como ele ficou, tá? Ó, depois que você molda, o elástico, ele vai... você molda, ele vai engruvinhando mais um pouquinho depois, tá? Parece que não tem, como fala, elasticidade, mas tem sim. Não pode também ter muito fechado, até porque o pezinho do bebê vai ficar marcado se ficar apertando demais, ó. Só pra você ver, já tá fechando aqui, tá? Então, aqui, meninas, eu vou dar uma dica pra vocês. Yara, eu gostei dele assim, sabe? Não queria colocar o elástico na frente. Ou quero fazer pra não ficar aparecendo isso aqui e usar sem esse elástico, não. Sem essa parte aqui que imita o elástico. O que eu posso tá fazendo? Vocês podem tá fazendo ele com a frente do All Star. Com a frente do All Star, se caso eu não quiser essa ruguinha, sim. Mas e aí, a quantidade de pontos vai bater? Então, gente, o All Star, eu tenho uma aqui pronta, ó. O All Star, ele... Você separa ele aqui, 4 pra cá, certo? E depois você vai pegando em 2 em 2. 2 em 2 pra cá também. Quando você conta da onde você dividiu 4 aqui, pegando em 2 em 2, ele fica assim, ó, com 12. Entendeu? Com 12 ele fica aqui. E aqui do outro lado fica com 12. Mas, Yara, aqui a gente separou 14, certo? O que você vai fazer? Você vai repetir mais uma carreira. Ao invés de você rematar ele desse lado, porque o All Star a gente vai fazendo assim, quando chega desse lado a gente arremata. Quando chegar aqui desse lado... Perdão. Quando chegar aqui desse lado, você vai pegar mais 2 e vai voltar, né? E nisso você pode pular um se quiser, tá? Pular um e voltar e pegar mais 2. E voltar e arrematar aqui. Vai arrematar desse lado também, tá? Você só vai e volta com mais 2 carreiras. Aí você vai deixar essa parte aqui branca um pouco maior, entendeu? Vamos dizer assim, você vai repetir essa parte aqui. Esse aqui é um All Star de 9 centímetros. Você iria repetir essa parte da frente igual do All Star de 11 ou de 12. Que eu aumentei mais 2 carreiras, né? Aí você vai tá pegando mais 2 pontos aqui, mais 2 pontos aqui, e vai ficar com 14 aqui, igual essa aqui da divisão. Pra você tá fazendo a mesma contagem de ponto dessa parte do corpo aqui de vermelho. Tá certo, meninas? E se vocês fizerem assim com essa dica, posta lá no grupo pra mim, Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento, grupo do Facebook, pra mim tá vendo se deu certo essa dica. É só uma dica, eu ainda não fiz, tá? É só uma dica, que talvez possa dar certo, talvez não também. Então, agora, meninas, você vai deixar ele, esse sapatinho assim, reservado lá no cantinho, que vamos estar fazendo essas tiras aqui agora, tá? Essas tirinhas aqui. Bom, meninas, pra começar essa tirinha, eu já vou deixar um pedaço aí, que é pra costurar, tá? Porque nós vamos costurar dos dois lados, da frente e de trás da tira. Então, eu já vou iniciar deixando um pedaço pra tá costurando. Eu aqui tô deixando pra vocês terem uma base, uns 20 centímetros, tá? 20 centímetros de linha. Então, aí eu vou iniciar aqui a laçadinha. E vou fazer aqui 8 correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fiz aqui as 8 correntinhas. Eu vou fazer mais uma correntinha. Vou vir aqui na terceira correntinha, ó, 1, 2, 3, e vou fazer um ponto baixo, tá? Essas 2 correntinhas que ficou aqui pra trás, ela já conta como se fosse um ponto baixo. E vou voltar aqui fazendo ponto baixos. No caso, vai ficar com 8, tá? Opa! Vou fazer a minha aqui e volto. Aqui. Agora, eu viro o trabalho aqui com a linha para fora... Com a linha para fora. E volto fazendo ponto baixos. Eu vou fazer até ponto baixos em cima daquelas 2 correntinhas, pra poder dar 8, ó. Então, já fiz uma, essa aqui é a segunda. 3, 4, 5... 6, 7, e aqui dentro das duas correntinhas, deixa eu olhar aqui mais de pertinho, aqui, ó, 8, tá? Então, aqui já fiz 8, ó. E vou repetir essa carreira até atingir 21 carreiras. Então, tem uma, duas, quando eu tiver com 21 carreiras, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, prontinho, fiz aqui as 21 carreiras. Depois que você fez as 21, vai virar o trabalho com a linha para fora. Vai fazer aqui, ó. 1, 2, ponto baixo. Aí, vai fazer meio ponto alto, ó, laçada na agulha. 1, 2, meio ponto altos. E aqui no o restante, que vai dar 4 pontos altos. Já explico por que que vamos fazer desse jeito, tá? 4 pontos altos. E agora, fiz assim. Tá? Ele ficou assim, ó. Vira o trabalho com a linha para fora. Vou fazer aqui agora 3 correntinhas, que equivale a 1 ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos, 4 pontos altos, 4 pontos altos, perdão. E agora, ficou escuro de novo. E agora, faço um meio ponto alto, outro meio ponto alto, e aqui um ponto baixo e outro ponto baixo. Aí, você já pode deixar a linha também pra costurar. Vou deixar do mesmo tamanho que eu deixei do outro lado, tá? Aí, você faz o que aqui? Você arremata do jeito que você achar melhor. Eu faço uma correntinha e puxo. E arrematei aqui, ó. Ele vai ficar assim a tirinha, ó. Olha aqui, ó. Uma ponta meio de triângulo aqui. E aqui quadrado. E você vai fazer a outra do mesmo jeito. Ah, Yara, por que que você fez isso? Ó, por que, meninas? Eu vou mostrar esse aqui, que já tá pronto. Eu vou costurar a parte reta aqui. Se eu fizesse elas todas retas, o que que ia acontecer? Ó, memoriza aí. A parte reta aqui, faz de conta que aqui também seria reto. Quando eu fosse costurar, olha, não ia dar, tá vendo, ó? Ó, não ia dar. Ele ia ficar reto, reto, e ele não ia dar um acabamento bacana. Então, por isso que eu fiz isso, tá? Então, você vai fazer as duas desse jeito, certo? Que só na hora de costurar que você vai identificar qual vai ser pro lado de cá e qual vai ser pro lado de cá. Tá, ó, porque daí quando você costura, você já vê que ela já dá, ó, ó, assim, e aqui a parte reta vai ficar aqui. Então, vou fazer a minha outra tirinha aqui, você faça de vocês, quando tiver pronta eu volto pra gente tá costurando. Prontinho, meninas, fiz aqui, ó, as duas tiras, tá? Já deixei aqui pra tá costurando. Agora, iremos fazer o quê? Você vai pegar aí 4 pedacinhos de linhas de cores diferentes. Vamos estar marcando para não estar costurando errado, tá ok? E vamos marcar certinho pra gente tá costurando. Então, pega aí os 4 pedacinhos de linha. Vamos marcar aqui, ó. A mesma marcação de um lado vai ser da outra. Aqui tem 5, né? Nós vamos localizar através dessa ruguinha aqui, tá ok? Ó, na direção da ruguinha, vai, foco, colabora. Na direção da ruguinha, vamos introduzir a agulha, ó. Tá vendo? Vou marcar. Sabemos que fizemos 8 carreiras, certo? Então, vamos contar 8 laçadinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vamos passar aqui. Essa é a laçadinha da parte da frente. Agora, da parte de trás. Você vai pular 1, 2 laçadinhas. Na terceira, vai introduzir e vai puxar. Tá? vai contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vai puxar. Agora, ó, marcamos aqui. Do outro lado, a mesma coisa. Aqui da laçadinha da ruguinha. Puxa. Vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxa. 1, 2, 3. Puxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxa. Então, já marcamos, certo? Então, você já pode... Marcou e o foco saiu. Vamos pegar aqui. Vou ensinar pra vocês como vocês vão identificar, ó. Vai fazer isso aqui, ó. Aqui é a parte do triângulo, tá? E aqui é o reto. Então, você põe aí na mesa. Meninas, eu olhei o meu tênis. As tiras são pros mesmos lados, são iguais. Então, eu vou estar fazendo igual, tá? Também, igual do sapato. Ó. Então, esse aqui por baixo. Assim. Que vai ser o X. Aqui é as partes reta e aqui é a parte dos triângulos, tá? Então, a ponta aqui, ó, do ponto alto, que é do triângulo, então vai ficar assim. Ó. Tá bom? Olha. Então, a primeira que temos que costurar é a de baixo, tá? Pra essa ficar por cima, pra ficar igual o outro pezinho. Mas se ficar assim, ao contrário, acho que não tem problema também, não. Eu só vou fazer igual eu olhei no meu tênis lá. Então, é a de baixo. Aqui, ó. Ó, o sapatinho de frente. Então, é aqui. E a do triângulo tem que estar assim, ó. Tá? Então, vamos lá. Vou pegar aqui a agulha, vou passar. Então, vamos lá, ó. Passei aqui, vamos costurar assim. Então, vou vir aqui. Gente, essa parte da costura é bem simples, tá? Então, eu já vou passar aqui onde eu marquei, ó. Já vou tirar essa perninha, tá? Do mesmo lugar aqui que eu introduzi, eu vou entrar aqui na primeira casinha, tá vendo? Ó. E vou puxar bem. Bem, bem, bem. Assim, ó. E agora eu vou costurando assim, ó. Vem aqui, entra nessa laçadinha, entra aqui na próxima casinha. Vai ser assim que eu vou costurar. Ó. Tá? Vou costurar essa aqui pra mostrar. Já tiro aqui da onde eu marquei, que é a última. Assim. Ó, tá, ó, assim que eu costurei. Nessa última, eu passo novamente aqui, ó, né? Duas vezes eu passo. Duas vezes. Faz assim. Ó, passei duas vezes, tá vendo? Aí, eu trago a linha aqui pra trás e arremato ela aqui atrás, tá? Aí, eu vou arrematar aqui atrás, certo? Vou rematar o meu e volto pra gente costurar o outro lado. Pronto, já passei a linha aqui, agulha na linha. Vou vir aqui, então vai ser aqui, né, que vamos costurar. Então, aqui vai ser o mesmo processo de lá, ó. Vou passar aqui, subir já aqui, vou tirar essa marcação. Costurar aqui. Vou costurar esse lado, mostrar como que eu fiz, porque o outro vai ser a mesma coisa, tá? Pra vocês estarem costurando. ó, passadinha, entra aqui, pega lá de cima. Aqui já posso tirar. Aqui. Aqui duas vezes, né? Igual eu falei. Puxo. Aí eu vou passar a linha aqui pra trás. Na hora que você passar ela pra trás, você não puxa tanto, tá? Porque pode ser que ela acabe puxando a linha. E aí, eu vou arrematar aqui, ó. Vem aqui e arremato aqui e escondo a linha aqui atrás, tá certo? Então, é assim que eu costurei. Então, já costurei uma, aí você vai vir aqui e vai costurar a outra aqui também. Vou costurar a minha e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, costuradinho, ó. Costurei já, tá? Agora, vamos passar aquele ponto baixíssimo, tá ok? Então, aí você localiza qualquer lugar que você quiser. Eu vou começar por aqui. É, não vai ser aqui, ó. Lembra que tem mais uma laçadinha aqui ainda sobrando, né? Então, nós vamos passar por baixo dessa laçadinha aqui, ó. Pra fazer esse ponto baixíssimo, tá ok? Não vai ser nesse vão aqui. Ainda tem a laçadinha, ó. Vai ser por baixo da laçadinha, ó. Então, aí você vai passar o quê? Ponto baixíssimo. Gente, eu vou falar pra você, essa aqui eu acho que é a parte mais difícil do sapatinho, é isso aqui. É passar esse ponto baixíssimo. Entendeu? Então, ó, eu utilizo até esses dois dedos lá dentro pra segurar a linha, pra apoiar. Você que vai achar um jeito bacana aí de você tá segurando sua linha aí dentro pra passar esse ponto baixíssimo dentro do sapatinho, tá bom? E aí, você passa com a sua calma, paciência, bem caprichadinho, não acocha muito. Se você acha que com a agulha 1,75 vai ficar apertado, usa a número 2, né? Usa uma agulha maior, você que vai achar um jeito melhor pra você, tá? Vou passar o meu aqui e volto pra gente tá finalizando ele. Pronto, meninas, passei, já cortei a linha, né? Vou fazer aqui o acabamento igual faço no tênis do All Star, né? Cheguei aqui, vou passar dentro da laçadinha aqui. Cadê a laçadinha, gente? É tudo branco, não enxergo nada. Pera aí, achei. Tá vendo? Pego aqui as duas laçadinhas. É igual do All Star. Puxo. Opa, desfiou a linha. Puxo aqui. Aí, vou entrar no mesmo lugarzinho aqui, né? Onde eu fiz a laçadinha. Eita, entrando bem errado. Aqui, ó. Gente, é branco, vocês não vão tá vendo nada. Mas aí, você faz o de vocês, vocês vão conseguir ver. Pronto. Fiz aqui a laçadinha. E aí, eu vou arrematar, cortar e volto pra gente tá moldando ele, tá? Bom, meninas, já tô colocando aqui, ó, a palmilha aqui dentro. Vou pegar a misturinha, vou umedecer ele, tá? Pra gente tá moldando aqui. Pronto, já umedeci ele. Primeiro lugar onde eu arrumo é onde? A solinha, aqui embaixo. Tá? A solinha. Primeiro lugar onde eu arrumo. Depois eu vou arrumando ele todo. Dá uma puxadinha para os pontos se ajustarem, né? Já tô arrumando aqui nessa parte da lateral. E se vocês prestarem atenção aqui, já tá engroviando mais um pouco por causa do elástico, tá, gente? Aí eu vou colocar meus dois dedos aqui dentro pra me arrumar essa parte da frente. Eu sempre apoio aqui na minha mão, pra tá arrumando as coisas, o sapatinho. É assim que eu moldo ele, tá? Tem gente que não gosta, tem gente que tem, cada um com sua opinião, tá, gente? Eu não discordo e nem acordo. Nada a ver o que eu disse. Mas cada um com sua opinião, né? Então, se quer usar, usa, não quer usar, não usa. Fica a seu critério. Eu uso em todos os meus sapatinhos que eu faço pra moldar, deixar mais bonitinho, mais apresentável. Mas se você não quer, acha que vai enganar a cliente, tudo bem. É você que manda, o trabalho é teu. Eu só venho aqui, mostro e ensino como eu fiz. Mas ninguém é obrigado a fazer do jeito que eu fiz, né? Pode mudar, pode modificar. Essa é a minha versão. Então, aqui, meninas, ó, já moldei, tá vendo, ó? Ó, aí a solinha já ficou aqui mais retinha, tá? Eu vou moldar aqui, vou esperar ele secar e volto pra gente fazer o restante do acabamento. Já estou aqui com o sapatinho seco, então nós vamos colar essa partezinha aqui do calcanhar, tá? Eu colei com cola Tech Bond, se você quiser colar com cola de silicone, costurar, fica a critério. Usei essa daqui, tá? Ó. Então, eu vou passar aqui, ó, vou passar cola Tech Bond, vou passar aqui, ó, até onde eu costurei aqui só, tá? Só até onde eu costurei. Passei. E vou colar. Prontinho. Coladinho. Ó. Tá? Já colei aqui. Agora, eu vou fazer o quê? Eu vou colar esse símbolo. Yara... esse símbolo, onde tá que você não ensinou? Já tem ele vídeo aqui no canal, tá? Eu vou tá deixando aparecer aqui em cima. É só você clicar e ir lá pra tá fazendo esse símbolo. Eu vou colar aqui, vou mostrar como que eu colei. Então, você assista, depois você volta o videozinho onde eu tô mostrando. Então, aqui, ó. Vou ajeitar aqui, eu pego uma pinça, né? Como vocês sabem, eu utilizo uma pinça muitas vezes. Então, eu vou abaixar um pouquinho aqui na hora que eu for colocar pra não colar. Vou passar o quê? Cola Tech Bond. Yara, cola Tech Bond deixa o trabalho duro. Até agora eu não vi uma cola que deixa o trabalho macio, né? Ela cola, ela vai endurecer. Que é pra colar. Até a de silicone, se você colar, ela fica dura. E aí, eu vou enfiar ele aqui, ó. Aí. Já coloquei, então, é só agora colar, tá? Não colei, colei por debaixo da tira, olha aqui, ó, pra vocês verem meu dedo e o símbolo. Colado. Prontinho. A minha etiqueta já tá lá dentro, ó. Colei com cola de silicone. Aí, se caso você achar que merece, você manuseando ele amassou de novo, pode moldar, umedecer novamente. Isso não tem problema. E está pronto o nosso tênis Adidas, né? Vou pegar o outro pezinho aqui. Então, tudo que você fizer em um pezinho vai ser para o outro também. Essa parte da tira aqui, gente, eu não vou colar, tá? Essa aqui, ó, da parte de dentro, não vou tá colando, não. Porque vai deixar, por caso o pezinho do bebê for mais gordinho, essas coisas, vai ficar bem flexível aí dentro, tá bom? Então, agora aqui, ó, tá finalizado já. É só você tirar uma foto bem linda e postar lá no meu grupo do Facebook, Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Falar, Yarinha, consegui. Não é difícil, gente. Você olhando assim, você fala, nossa, eu não vou conseguir fazer. Mas consegue sim, com muita calma, paciência, você consegue. Volta o vídeo 2, 3 vezes, se não conseguiu entender, né? Não, volta de novo, assista de novo, pratica. Quanto mais você pratica, mais você chega à sua perfeição. Eu sempre digo isso, né, gente? Praticar, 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 até você chegar na sua perfeição. Porque cada um tem sua perfeição, cada um tem seu jeito de trabalhar, de segurar a agulha, sabemos disso, tá bom? Então é isso, meninas, espero que vocês tenham gostado, que façam, né? Poste lá no meu grupo pra mim tá vendo, e eu já estou curiosa pra ver ele em várias outras cores, tá bom? Um beijão, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo, tchau, tchau, meninas!